Aqui, o vídeo. Animal da quarta é mais regular, ligeiramente mais estiloso. Quarto, aí a gente vai tendo uma crescente já na dissociação. Então a terceira tem a vantagem aí no diagrama, ele é mais machado, porque tracionando um pouco mais a boca, já hiperflexionando um pouco mais o conjunto.